Fala família, adaptações todas feitas, tá? A parte do arco aqui, soldei direto na placa. O outro, onde acontece o arco aí, cadê? Deixa eu ver ali. O arco acontece ali agora. Essa é a peça antiga que dava o arco, pequenininha. Adaptei um filtro aqui. Adaptei um ferret aqui. E tô adaptando um disjuntorzinho para pegar o arco piloto aqui. Essa é a minha máquina de corte plasma, toda adaptada por mim.